Quê? Positivo? Não. Não, tudo bem, depois eu pego. Eu quero. Obrigada. Beto. Você demorou? Ué, fui buscar o micro-ondas, né? Aonde? Na Nova Zelândia? Não, Roberto, eu fui buscar o micro-ondas lá na casa do caralho. O que tá acontecendo, hein? Ai, desculpa, tô... Sei, tô angustiada. Em quê? Sei, a mudança, tem muita coisa na minha cabeça aí. E logo agora eu... Lá vem você com essas suas paranoias de novo, sobre o futuro. Você é muito encanada. Esse é o seu problema. Você só pensa aqui e agora. Eu não sei viver assim. Eu gosto de fazer planos, eu gosto de pensar sobre o futuro. Roberta, a vida é um momento. Eu não vou ficar preso no futuro, eu quero viver livre. Eu não quero ficar fazendo plano, eu não quero obrigações, eu não quero amar. Ai, tá bom. Eu não quero nada. Não! Tava pensando, o que você acha que a gente podia fazer com essa parede aqui da sala? Sei lá. Ah, é muito complicado pensar no futuro da parede da sala? Deixa essa porra assim, ou sei lá, põe um bandeirão do Fluminense. Detesto. Põe um, sei lá, um papel de parede de dinossauro, uma televisão daquelas grandonas pra gente ver filme. Eu acho que a gente podia pintar de lilás. Você pirou, né? Por quê? Porque eu não vou morar numa casa pintada de lilás, desculpa. Mas é uma cor tão bonita, eu li que traz harmonia pra casa. Se é assim, eu te falo o seguinte, vamos pintar tudo de vermelho, porque aí você vai me dar o dia inteiro. Ai. Toda vez que você estiver assim. Aqui, aí vai ficar legal. Pedro, eu preciso que você cresça. Quando é que você vai crescer? Fica aqui. Não, para. Fica aqui. Sabe o que eu tava me lembrando?
Lembra daquele astrólogo que eu fui no início do ano? Lembro. Ele disse que esse ano ia ser de grandes e decisivas mudanças na minha vida. Você ainda acha que eu jogo dinheiro fora com essas coisas? Acho. É uma ciência. Desculpa, eu não consigo acreditar nisso. 12 signos, 12 tipos de pessoas. Ai, não é só isso. Tem várias coisas que influenciam. O signo ascendente, a lua. São várias coisas que influenciam na formação da pessoa. Eu sei, tipo, amor de mãe, boa escolaridade, todinho. Ah, não. Fala comigo agora, não. Penne e lasanha. Bolonhesa. Olha só. Depois do almoço, eu quero... Quero abrir umas caixas, começar a organizar essa casa, organizar minha vida. Tudo bem, meu amor. Tudo que você quiser. Mas onde é que estão as minhas roupas? Onde é que estão os meus livros? Onde é que está a minha máquina de escrever? Naquela caixa ali. Eu acho que você devia jogar essa máquina de escrever fora. Você enlouqueceu, né? Só pode. Essa máquina só serve para enfeite. Você faz tudo com computador? Roberta! Eu queria ver você viver sem um Word. Roberta, as coisas têm valor sentimental. Essa máquina é muito importante para mim, você sabe disso. Olha só, a gente mal se mudou, a gente não para de brigar. Eu acho que não vai dar certo, tem muita coisa em jogo. Você acha que a gente tomou a melhor decisão? Toda gostosinha. Lembra daquele vestido? Meu amor... Eu pensei que você
tava muito louco pra lembrar de qualquer coisa naquela noite. Meu amor, eu lembro de tudo. Lembro inclusive daquele brutamonte, aquele cara todo tatuado, todo parrudo, que era incapaz de fazer duas sinapses, falar duas frases, que tava com você. Olha só, a mulher da minha vida com aquele brucutu. Ah, ele era tão bonito. Sabia que ele nem fala mais comigo? Por causa da... Ah, porque eu deixei ele sozinho na festa pra ir embora com você. Então eu sou a vingança dos nerds do mundo. Eu sou o nerd que derrotou o Brutamonte. Que ajuda você aí? Não. É por isso que eu te amo. Seu senso de humor. Você me ama porque eu sou um nerd engraçado, é isso? Não, eu te amo. É porque... Eu não sei, é muito complexo pra dizer. Eu não sou tão boa com as palavras como você. Tenta. Ela diz que a vida é como uma parede branca. Dedução correta, ela está amando. Te amo pra começar a te amar, pra começar no infinito. Pra não deixar de te amar nunca. Você olha aqui pra dentro, o que que você vê? Qual vai ser o nome?